você tem curiosidade de saber como é viver no Texas, pela visão de uma pessoa que já mora aqui há algum tempo. Então fica ligado que esse é o vídeo de hoje. Olá, muito bem-vindos ao canal. Eu sou Cacá Carvalhais, moro aqui no Texas, região de Dallas, Fort Worth. Mais ou menos 30 minutos de Dallas. Estou aqui há 1 ano e meio e queria trazer para vocês uma visão atualizada de como é viver aqui, na região de Dallas, no Texas. Se ainda não é inscrito aqui no canal, te convido a se inscrever, ativar o sininho para não perder nenhum vídeo. Eu trago vídeos toda terça e sábado sobre lojas aqui dos Estados Unidos, sobre assuntos relacionados especificamente ao Texas, sobre a nossa rotina aqui também, alguns vlogs, muita coisa legal. Vale muito a pena se inscrever para não perder nada e me acompanhar nos próximos vídeos. Mas a primeira coisa que eu queria falar sobre o Texas, que logo que eu cheguei e hoje não mudou muito isso, essa visão minha com relação a isso. E todo mundo que chega aqui, seja de outro estado, né, dos Estados Unidos, já fica um pouco abismado. É o tamanho das coisas. Vocês já ouviram falar, eu já fiz um vídeo sobre curiosidade, se eu não me engano, falando sobre isso. Tudo aqui é grande. Olha aqui, eu tô no estacionamento do meu condomínio, olha, do condomínio que eu moro. Olha o tamanho da vaga. Os carros pararam, olha o espação entre um carro e outro. Os estacionamentos nos shoppings, restaurantes, supermercados, tudo é imenso. Graças a Deus, quem vier não vai precisar preocupar muito com baliza, não. Claro que o centrão mesmo de Dallas é um pouco diferente, mas no geral, você tem muita vaga, provavelmente não vai precisar fazer baliza. Fora isso, restaurantes, as porções são imensas, os pratos, geralmente a gente tem que trazer para casa. Os carros são imensos, você vê muito aqui aquelas caminhonetes grandonas. Deixa eu ver se lá na frente eu encontro alguma para mostrar. Eles adoram isso aqui, são os chamados trucks. Não vi caminhonete não, mas olha aqui o tamanho desse carro, por exemplo. Eles gostam de carro grandão mesmo. Uma outra coisa super característica é que o pessoal aqui no Texas é muito simpático. Sempre tem alguém que te dá um sorriso, um bom dia. Você nunca viu a pessoa. Como tá o seu dia? Tem um ótimo dia. Claro, tem um ou outro, né, gente, que isso aí é da pessoa. Que não... É ruim gravar. Gravar de óculos, que parece que vocês não estão me enxergando, né? Não tô conversando direto com vocês. Mas claro que tem uma outra pessoa, né, que não vai se fazer entender tão bem, pra gente que é imigrante, né, o inglês carregado e não faz muito esforço. Mas, na grande maioria, eles elogiam sua roupa, elogiam seus filhos, elogiam até seu modo de falar, né, eles gostam de ver estrangeiro conversando. Bem interessante. Fora que também, acho que eles estão acostumados, que a diversidade cultural é imensa. Aqui foi território mexicano, né? Então a influência mexicana aqui é muito grande, tem muita gente, 40% da população fala espanhol, seja como primeira ou segunda língua, então eu acho que eles já estão bem acostumados também com imigrantes, mas bem legal isso aqui. Olha isso, gente, olha a correria que a galera arruma aqui. Como tudo aqui no Texas é imenso, a distância também para você andar aqui de um lugar para o outro, tudo é muito grande. Então aqui o povo anda correndo mesmo, tá? O povo é apressado. Eu não senti muito isso porque eu sou um pouquinho acelerada mesmo no trânsito. Mas o pessoal é muito educado, não é igual Flórida, por exemplo, Miami, que você parou no sinal, a buzina já começou, né, a tocar, como se ajudasse alguma coisa, né? Então não se assustem, aqui o pessoal corre pra caramba no trânsito. Então, os motoristas são meio desesperados, no sentido de velocidade, mas são muito educados. Uma coisa que eu observei muito aqui no Texas, me chama muita atenção, a gente vê a bandeira dos Estados Unidos, claro, espalhadas, mas você vê muito a bandeira do Texas também, né, hasteada. Ou nas casas também você vê muito a estrela solitária, talvez por ser a segunda economia mais forte do país, né? Eles serem muito independentes com relação à economia, por ter sido um país, eu já falei isso num vídeo sobre curiosidades, quem tiver curiosidade, acesse aqui, vou deixar na descrição. Eles são muito patriotas, eles adoram, eles têm orgulho, né, de ser texanos. Muito mais do que Estados Unidos, eles gostam muito de morar aqui. Esse barulho tá me perseguindo, eu tô correndo do moço, do motor, mas ele acaba me acompanhando. Deixa eu falar um recado rápido antes de continuar falando sobre como é viver aqui no Texas. Eu atualizei o curso de inglês que eu indiquei nos vídeos anteriores, que eu falei sobre o Texas. O link tá nos vídeos, tá? Eu coloquei embaixo, vale a pena vocês acessarem para conhecerem sobre o curso. Não é curso meu, não foi eu que fiz, mas eu divulgo, né, aquele tipo de curso que eu sei que vai ajudar as pessoas que têm interesse em morar aqui. O inglês é primordial, gente, né? Tudo isso que eu tô falando, o pessoal é bacana, gosta de conversar e tal, mas você tem que dominar um pouco a língua para você, se você tem interesse em morar aqui, vale a pena você investir no seu inglês, tá? Eu vou deixar o link nesse vídeo aqui também para vocês, ok? Vamos continuar então. Eu tô andando aqui, tudo bem que eu tô dentro do condomínio, né? Mas andando com o celular, gravando nas lojas também. E o pessoal às vezes até pergunta, Cacá, você não tem medo, né, de roubarem seu telefone? Uma das coisas que mais me encanta aqui, né, desde que eu cheguei, que mais me deixam confortável é a questão da segurança. Claro, como mãe principalmente, né, eu não posso me descuidar, tem que estar sempre atenta. Não é todo lugar que a segurança é 100% garantida, né? Você tem que estar sempre atento, tem alguns lugares que são perigosos, sim. Já teve caso na porta da antiga escola que a minha filha estudava, o daycare, que eles arrombaram o carro enquanto a mãe deixava a criança dentro da escola para roubar a bolsa. Então tem que ter atenção, claro, não pode deixar a bolsa visível em carros, etc. Mas a segurança é uma coisa muito boa. Eu me sinto muito mais segura aqui, né, de andar nas ruas, de passear. Eu falei um pouco sobre Plano já, que é uma cidade próxima, que é uma das mais seguras, inclusive, do país. Mas aqui também é. Então, assim, a segurança é outro nível, gente. Eu já fui assaltada várias vezes em BH, mas aqui realmente tem que ter atenção, mas a gente fica mais confortável de criar os filhos pela questão da segurança. Realmente é uma coisa a menos nos ombros da gente, né? A preocupação diminui bastante. A sensação de segurança, ela é muito grande aqui. Esqueça jeitinho brasileiro. Não existe isso aqui. Tô em frente aqui, ó. Piscina tá fechada, passa em frente à vaga ali de deficiente. Regras são regras. Se você não tem o cartão no seu carro, não pode parar em vagas de deficiente, que a multa é altíssima. Outra coisa, quando você está dirigindo, a placa de pare é para parar. Não é igual a gente que reduz no Brasil e vai, não. Sempre tem uma polícia escondida, tá? Quanto a opções de lazer, seja para a família inteira, para as crianças, tem muita opção aqui em DFW, tá? Ali, eu tô em frente ao parquinho aqui do meu condomínio. Tem muitos parquinhos públicos espalhados na vizinhança inteira. Acredito que nos Estados Unidos inteiro eles cuidam muito bem dos locais públicos. Então eu já mostrei alguns vídeos aqui no canal, alguns parques. Interessantíssimo para quem tem criança. Tem muitos espalhados, ainda tem muitos para mostrar para vocês. Mas fora isso, em Dallas mesmo tem muita opção de museus. A gente tem aquários, zoológicos, safaris aqui perto. No Texas, em geral, eu conheço Houston e San Antonio. Em Houston, a gente tem a NASA. Em San Antonio, é conhecido como a Veneza do Texas. E é um lugarzinho super gostoso de passear. Adorei, a gente foi lá no final do ano passado. Tem muitos vídeos sobre San Antonio e Houston no canal aqui também. Mas no Texas, em geral, eu conheço só esses lugares, né? Ainda pretendo ir a Austin, que o pessoal fala muito bem. A gente passou por lá, mas não chegamos a parar. Tenho vontade de conhecer. E há alguma praia também. Eu ainda não conheço. Pretendo conhecer para conversar melhor sobre isso com vocês. Mas, no geral, para lazer, estamos bem servidos aqui na região de DFW. Eu tô gravando andando aqui no condomínio, impossível, gente, vocês me desculpem, mas é impossível, ó, ficar sem óculos, porque o sol tá de rachar já. Vamos conversar um pouco sobre o clima. O primeiro vídeo que eu gravei sobre como é viver no Texas, eu tive uma enxurrada de mensagens. Você é louca! Falar que no Texas não tem furacão, não tem tornados, blá blá blá. Texas é rota de furacão. Sim, né? Mas quando eu falei sobre o Texas, eu não especifiquei no primeiro vídeo que eu estou falando sobre a região que eu moro, que é Dallas, Fort Worth. Aqui a gente tá também na rota de tornados e furacões, mas não tanto quanto Houston e as cidades mais costeiras. Porém, gente, há 2 dias atrás a gente teve um alerta de tornado. Ficamos no banheiro esperando por mais ou menos meia hora passar, que a gente tava bem aqui onde eu moro. Bem aqui, é quando eles mostram no mapa, na televisão, a gente tava no vermelho mesmo, porque tava passando por aqui. Graças a Deus diminuiu, né, a intensidade e virou tempestade só, né, chuva. Graças a Deus. E continuo rezando, tá, para que isso continue assim e não aconteça, né. Nesse 1 ano e meio que eu estou aqui, graças a Deus, não tivemos alertas, vários inclusive, de tornados, mas nenhum se concretizou. Nos últimos vídeos também que eu compartilhei no inverno aqui, a certeza que eu tenho é que o Texas não está preparado para neve, né? Infelizmente tivemos catástrofes aí uma atrás da outra, né? No período que nevou, que teve a tempestade mesmo de neve aqui, né? Então o Texas não está preparado, por isso que a gente agradece. Hoje eu gosto muito mais do calor do que do frio, tá? Depois do que eu passei aqui quanto à neve, que a gente ficou sem luz, ai, foi um horror. No verão o calor é de rachar, esperem por isso, mas podem esperar também neve, porque esse ano foi a prova de que aqui também pode nevar. Uma das coisas importantes para você saber antes de se mudar para o Texas é que aqui no estado a gente não tem o imposto de renda estadual. A gente tem o sales tax, que é o imposto sobre as vendas, né? Quando a gente vai na loja, a gente compra, você vê primeiro o preço que tá lá, né, na mercadoria, mas em cima daquele preço, quando você vai pagar, você tem que pagar ainda 8,25%, aqui onde eu moro é isso, 8,25% de taxa em cima do valor da mercadoria, tá? E além disso, a gente tem um imposto sobre a propriedade, que dizem ser bem alto, né? Inclusive, né, sobre as casas. Porém, você não vai pagar imposto em cima da sua renda aqui no estado do Texas, mas você paga imposto de renda para o governo federal. Eu já gravei alguns vídeos sobre o custo de vida aqui no Texas e pelos vídeos que eu gravei, né, vocês podem ter uma noção que o custo de vida aqui é um pouco mais baixo com relação ao restante do país, seja para comprar casa, geralmente as casas são grandes aqui, você paga um valor razoável, apartamentos também, né, apesar de que tá aumentando, viu gente, o valor tá aumentando, né, principalmente a região de Dallas, mas ainda é mais baixo se comparar com Califórnia, né, outros estados aí americanos, que inclusive tem muitos brasileiros. Nova York nem se fala. Então o custo de vida é um pouco mais baixo, principalmente de moradia. Porém, não se engane, se você vier para o Texas, ou eu acredito que para os Estados Unidos em geral, na região de Dallas pelo menos, você vai ter que dirigir. Transporte aqui público tem ali o metrô, né? Já falei ali na região mais central. Porém, no geral, você tem que ter um carro, você nem vê gente na rua praticamente, parece cidade fantasma. Eu vi um comentário desse uma vez no canal e é verdade, você não vê as pessoas andando nas ruas, igual a gente vê lá, né, centro de BH, no geral, nas cidades do Brasil. Você vai precisar ter um carro. Fora isso, vai ter que limpar a casa, vai ter que fazer comida, vai ter que trabalhar, vai ter que se virar, né? Aqui todo mundo é muito independente. As crianças são ensinadas desde cedo nas escolas a serem independentes. Eles têm um quadro que cada criança faz uma atividade no dia para ajudar a professora, seja servir a mesa, seja juntar os brinquedos, enfim, colocar o tapetinho na hora de fazer círculo. Independência é vida aqui. Se gostou desse vídeo, já deixa o like aqui. E, por fim, para concluir, apesar da saudade, gente, eu tô há 1 ano e meio sem ir ao Brasil. Sei que a situação tá complicada no Brasil. espero muito que melhore logo, para que possam abrir as fronteiras aqui, a gente possa rever nossos familiares, nossos amigos. Muita, muita, muita saudade. Mas apesar dessa saudade toda, a gente está num lugar, o Texas hoje é um lugar com muitas oportunidades. O ensino público aqui é diferenciado, ainda vou falar sobre isso aqui no canal. Mas enfim, apesar da saudade, né, da distância, o Texas é a terra, assim, das oportunidades. Talvez um dos melhores estados hoje para se viver aqui nos Estados Unidos, sem dúvida alguma. Espero compartilhar muita coisa ainda aqui com vocês no canal. Deixem nos comentários o que vocês têm dúvida mesmo, que eu farei o possível para responder. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!